Ministerie de Enseñanza heeft bastant enfatico over het assunto van de requisito van een padre in de HAVO, en dat heeft een meer studenten en oportuniteit om te studeren, lo cual aborta in discussie, mirando het punto de vista van het colegio urbano. El AVE y rector saliente explica que no me mira solamente entrada y estudiante. El está aquí sin tener en cuenta con la salida y continuación por otra escuela. Colegio Urbano Sigurago Nantambe tiene futuro de estudiante en pecho. El único problema está con Mester Actua Award y no por tarda mucho más. Está referiendo el cambio de norma para aceptar alumnos en Cucaba Mavo para 30 Javo. De parte del Colegio Urbano, nos tiene una diferencia de opinión sobre parte de ahí, sobre lo cual ha bien delante. Está claro que no está tiene motivo y ahora ahí, quizás si. No bin cambio tampoco pa bin ku un diferente tu latin snorm pa ku emafunan. Ami, como rector, mi tovata de espera di e recomendacionan, no solamente e recomendacionan, e implementacion di e cambio nan ku meste 13 migoracion de enseñanza na mafo camine ku e en niveau di e mafo ku diplomerda nan ta di e indule ku nan no lo con encontrar problema nan grande ora con anche bai colegio urbano e garantia è mi no ha ya tico dia di awe so ora che non sta con sicumita awe ta dia 18 di settembre e situazione ta stata school e discussione a ora di regla nan di admission pa havo però il rector ta supra iago no perché da sin mira e bigger picture referiendo ne norma nan pa ora di sigi studi na otra scuola entre otra na Holanda nos not in colubida no cu depois que o emoção acaba havo e tu latins vereisen pa e escola superior na Holanda tá de um qualidade de um grado mais alto que o de passado. Holanda tá com continuar aumentar seu tempo para tu latin de estudante não e esse aí nós temos com mira bom que nós estamos na Aruba. Nós na colégio urbano nossa nossa catch e message aí basta trempar em caba e nós está bezig de ajustar nosso nível também para emocionar hora que não caba não porco e reto aí se nós não hási e caminha aqui a hora aqui mas oro nós hope de nos alunos não louro desapontar hora que não sigue estudo não superior tá bom para enfatizar o cambio não está limitado a aqui só para sobre para outro aí tem mais cambio no trem na vigor haciendo norma na de entrada na havo mais alto e mais stringente tá e norma caminha com bom mestre não mais com um vijf de kernvakke não está holandês com inglês com matemática mais com um vijf para evak na aqui danificar de um eindexame jaar com o azak dus nota wega nós temos como de bom que dus e drempel está aumentando. Outro aspecto que ainda hope ainda não acabou de realizar na colégio urbano em todo caso se nós está bezig com e processo aqui para com mira mais oro a base de protocolo que tem entre Aruba com Holanda riba nível de dus governo para com ensinança para com reconhecimento de diploma não está assim que nós mestre percurar para mais oro nos diploma na de havo e FVO tá wordo reconheci para tur instituto na de com ensinança superior na Holanda. Anto isso é identificar que nós temos que vai muito provavelmente com ajustar nos currícula, nos quantidade de vaca na que é muito importante a ser ente-exame na ding. Colegio Urbano segura com mestre risa drempa de entrada. De um esforço para manter o nível alto e manter o valor de diploma de havo de Aruba, especialmente ora mestre sigue estudia. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. Realmente, o governo de Humana quer dar uma estudiante de MAF uma oportunidade para portar exitoso na HAVO, mas a realidade de MAF está diferente, segundo o rector. O rector de escola de nível HAVO e VUE de Buenos Aires explica que a estatística não está mostra que o 50% de todos os alunos que chegam de MAF nem sequer alcançam o exame de classe de HAVO. Claro que o tem trabalho para fazer de forma de dar uma na HAVO, mas é mesmo um custo conta para MAF também, que a minha mestre pensa seriamente de risa e qualidade.